Bom dia, salve, salve. Como hoje eu vou caçar à tarde, raça não, eu vou para as marrecas, para minha tocaia. Então vim dar um treino para baixo aqui, ó. Um alvozinho. Um 17 passos, mais ou menos. Dois frascozinhos de CO2. Pintei de vermelho. Aqui eu já tinha dado um disparo, retoquei. Estou usando um chumbo de 1 grama, de 1 grama e 15. Vamos ver qual é o que sai melhor para a caçada de hoje. Eu coloco também aqueles alvos lá, ó, duas bolinhas de plástico, esse chinelo, tudo é lugar de treino. Eu coloco também garrafa PET. Uma garrafa, quer dizer, aquela bolinha. Chinelo, vou tentar acertar isso aqui, cara. Aí o chumbo que eu vou usar é esse aqui, cara, ó, bem parecido, só que um tem ponto, da frente tem ponto, de trás não tem ponto, é uma esfera. O da frente pesa 1,15 grama. O de trás 1 grama. Eu vou dar um disparo aqui a 17 metros naqueles alvos ali para ver se está bem afiada mesmo. Deixa eu agora calibrar aqui tudo direitinho. Já eu gravo o disparo. Pronto, estamos pronto aí. A câmera já está no lugar, no suporte. Eu vou arriscar com 1 grama logo no fundo do extintor. No centro ficou a marquinha. Agora eu vou com 1,15 grama de ponta. Mesmo alvo, baixo. Vocês ouviram bem no centro. Carregado com um chumbo de 1 grama lá no frascozinho CO2, cara, lá perto do extintor. Perfeito, como vocês viram, ó, bem no alvo, na mira aberta. Eu tô disparando com a carabina Black Hawk 5,5 gás 70. Agora eu vou com 1,15 grama no outro frascozinho ao lado. Depois eu vou mostrar tudo. Pronto, troquei de chumbo de novo. Vamos para o segundo frasco, né, galera? Ó, o outro chumbo de esfera já deu diferença. Passou ao lado, mas é questão que eu balancei mesmo. Vou colocar outro chumbo aqui. Espera aí, lembrando a vocês que eu tô atirando a 17 metros e um frascozinho de CO2, cara, na mira aberta com gás 70. Ok. Agora vamos para aquele frascozinho ali azul. Vou recarregar de novo. Voltei de novo. Vamos atirar agora no frascozinho azul, cara. 17 metros, mira aberta. Acertei. Ele não caiu porque ele tinha uma pedra atrás. Tirei o zoom para vocês verem, cara, a distância, ó. Sendo que quando você regula a carabina para baixo, cara, raramente, dependendo do chumbo, ela acerta para cima. O chumbo de 1 grama
uma grama 15, uma grama 40, que é o limite, para cima ele já dá uma diferença imensa, cara. Então a gente vai, quer dizer, eu vou tentar agora dar um disparo naquela bolinha ali, sendo que eu acabei de regular para baixo. Ok, ó, perfeito. Mas eu tive que dar uma. Elevei o nível um pouquinho, cara, a altura dela, viu? Eu não atirei diretamente os 3 pontos nela, 17 metros para cima, não. Porque eu dei os 2 primeiros disparos, não tava gravando. Não acertei na bolinha. Então, pela teoria agora, eu dei aquela pequena subidinha, cara, na mira, não mexa na mira. Só no ponto da arma mesmo, quando eu dei aquela subidinha assim, ó. Você mira aqui, dá aquela subidinha, pá, abaixo da linha de 3, que é os dois verde e o vermelho. Você coloca só um pouquinho quando o chumbo for pesado, cara. Que dá certo. Vamos colocar aqui, recarregar. Eu tô atirando esse chumbo aqui, ó, de 1 grama, cabeça de esfera. Ele tá me saindo bem, tá? Ele não tem muito nome na praça ainda, não. Mas como o meu frascozinho azulando ficou ali em cima do meio fio, eu vou tentar tirar ele de lá. Agora sim. Não tinha mais a pedra embaixo. Quer dizer, atrás para apoiar ele. Ele caiu. Isso aí, valeu. Vou só dar uma encerrada aqui, mostrando a vocês que eu estou em frente à minha casa, estou dando um treino. Então vamos primeiro. Desculpa aí as vozes que você ouviu, era minha esposa, meus filhos. Primeiro vão para aquele primeiro tiro que a gente deu. Vocês lembram? Ele em pé a 17 metros. Aí, ó. Bem no alvo. Bem no alvo. Então, ele não caiu da primeira vez, que ele estava com a pedra atrás que eu apoiei. Não sei onde volta a parte. Ah, tá aqui, ó. Aqui, ó. Bem no centro. E eu queria mostrar para vocês que ele deitado, ele voou. Mas ele não, eu não acertei, ó. Tá aqui a prova aqui, ó. Não gosto de mentira não, nem de fake não. Ele deitado, realmente estava muito impulsivo, a 17 metros, mas mais um pouquinho eu tinha acertado. Tá ali os meus alvos de cima. E tá aqui o extintorzinho, cara. Os dois tiros, ó, pegou um do lado do outro, ó. De 1 grama e 1 grama e 15. Não teve diferença, não. A diferença foi que não agrupou um dentro do outro, mas é milímetro aí. Aí vamos pros frascos. Aqui, ó, acertei, ó. Tá aqui, ó. Não foi no vermelho, não, mas, pô. A 17 metros. Um frascozinho de CO2. Eu realmente não quis botar na cabeça não, para não passar muito acima. Agora esse aqui, onde foi que pegou? Deixa eu ver onde foi que pegou esse aqui, cara. Cara, ele raspou. Raspou o vermelho. Ó, tá aqui, ó. Ele raspou, só fez raspar, cara. Esse, o primeiro eu acertei no meio. Aqui, ó. Mas esse eu quis botar bem no vermelho, então ele só raspou, ó. Só raspou aqui, ó. É, mas dependendo da caça, que toda caça é grande, teria ficado. Esse é meu cantinho, é meu lá, valeu. Até a próxima tarde, aí tem mais aí um videozinho de caça.
Tá aí, aqui é o finalzinho, encerrando, galera. Mostrando a minha black, o suporte que eu fiz pro celular e medindo na fita, ó. 16 metros até o alvo de onde eu tava atirando de mira aberta, ó. Medido na fita bem direitinho. Valeu? Aqui não tem fake não. Aqui eu mostro mesmo a realidade. Quando eu erro, quando eu acerto, eu acerto. Então tá aí a fita, 16 metros. Tá aqui onde tava o bichinho. O CO2 estava aqui, que eu acertei. Então eu tava tirando de lá, ó. De frente à minha casa, eu moro na linha de cima, debaixo da minha cunhada. Eu atiro daquele cantinho. Então para lá deve ter uns 19 a 20 metros. Vou medir para cima, vai dar uns 20 metros na mira aberta. Valeu! Agora sim, vou encerrar dando salve a todos os amigos. Se inscreva, cara, acione o sininho aí, cara. Comenta, compartilha. Me acompanha aí e obrigado pela força. Valeu!